Seja bem-vindo ao velho e muito bonito Estádio 1º de Maio em Braga, onde teve lugar a disputa dos Campeonatos Nacionais de Atletismo por Equipas, Campeonatos Nacionais de Clubes, como se costuma designar na gíria, envolvendo duas formações de Lisboa separadas por pouco espaço, totalmente favoritas, o Benfica no lado masculino e o Sporting no lado feminino. Primeira prova que vamos seguir é do lançamento do martelo, domínio de Vânia Silva, recordista nacional, não teve grandes problemas em bater a concorrência que neste momento a nível nacional é reduzida para ela, enviou o engenho a 60 metros e 69 centímetros, este ano já chegou a 63 metros e 65 a Louvelha, 6 de maio, foi uma vitória fácil na abertura, passa a Andreia Venade do Sporting de Braga, segunda classificada. Nas bancadas, entretanto, gente de um pouco de todo o lado, no mundo do atletismo português, o professor José Barros em primeiro plano, também ali Francis Obicoel. Gente de um pouco de todo o lado, mas o favoritismo total a ser para os clubes de Lisboa, como ficou também parafraseado nesta prova dos 100 metros, uma das mais aguardadas da tarde. Carlos Nascimento em excelente forma a impor-se, com 10 segundos e 31 centésimos face a Diogo Antunes. O portinguista venceu o benfiquista, 10.31 a 10.47, vento regular, a 1.3 metros por segundo. Edi Sousa do Sporting de Braga era terceiro com 10 segundos e 67 centésimos. O Sporting de Braga entrava bem na competição na procura de um pódio no lado masculino. 100 metros para o lado feminino com a presença da principal favorita, Lorena Basolo do Sporting de Portugal, recordista nacional portuguesa. A prova foi assistida por um vento no limite legal. Lorena Basolo ganhou facilmente com 11 segundos e 44 centésimos. Passa a brasileira Tamariz de Lins do Benfica, 11 segundos e 73 centésimos, e a Joana Carlos do Juventude Vigilense, 11 segundos e 96 centésimos. Mário Aníbal, nas bancadas também, ainda recordista nacional do Decatlo, a ver um dos seus muito conhecidos atletas das provas múltiplas a conseguir uma rara vitória que escapou ao Sporting e ao Benfica no salto e comprimento. Samuel Remédios, que já é o segundo melhor decatlonista português de sempre, venceu o salto e comprimento com 7 metros e 31, foi uma das surpresas relativas do certame, vento um pouco além do limite, para um Samuel Remédios que já este ano ultrapassou 7 metros e meio em pista coberta. Ivo Tavares do Benfica era o favorito, mas foi segundo, ficando longe do seu melhor com 7 metros e 26 centímetros. Aqui temos a apresentação dos atletas que iriam participar na prova dos 400 metros, uma prova bastante aguardada, até porque o Sporting tinha um argumento para apresentar face a este homem, o favorito Vítor Ricardo dos Santos, do Benfica. Falamos de Sofiane Bouada, é o recordista da Argélia dos 200 metros, marca feita há 2 anos com 20 segundos e 53 centésimos. Bouada conseguiu manter um bom nível de réplica face a Vítor Ricardo dos Santos, que estava na pista mais exterior. Bernardo Pereira, da Associação Jardim da Serra, vinha mantendo alguma luta aqui. O Angelino procurava não perder totalmente contacto com a frente da prova, mas Vítor Ricardo dos Santos mostrou-se bastante forte para concluir com uma das boas marcas destes campeonatos. O Benfica, isto aqui é o recordista nacional português, abaixo de 46 segundos. Este ano já fez 46 segundos e 9 centésimos em Tempe, nos Estados Unidos, a 7 de abril. Irá estar nos campeonatos da Europa de Berlim. Acabaria por vencer com 46 segundos e 27 centésimos, resistindo bem ao regresso de Sofiane Bouada. Para o Sportingista, 47 segundos e 21 centésimos. Bernardo Pereira, terceiro, com 48 segundos e 46 centésimos, numa das boas provas destes campeonatos nacionais de clubes. Lado feminino, favoritismo também total para a recordista nacional Cátia Azevedo. Cátia que viria a alcançar a sua 7ª melhor marca de 2018, todas elas abaixo dos 53 segundos. Principais presenças de oposição por parte de Rivinilda Mentai, do Benfica, Jocelino Monteiro, de Juventude Vidigalense, que tem estado sediada na Grã-Bretanha. Jocelino, de facto, uma atleta talentosa, boa atleta em 400 metros barreiras também e 800 metros. Quanto à prova em si, não teve história. Cátia Azevedo manteve uma larga vantagem sobre Rivinilda Mentai, benfiquista que este ano já bateu o recorde pessoal em Lisboa, a 12 de maio, com 53 segundos e 65 centésimos. Desta vez não conseguiu ficar próxima e Cátia evoluiu para mais um resultado abaixo dos 53 segundos. A melhor marca do ano estabelecida em Espanha, em Guadalajara, com 52 segundos e 18 centésimos. Desta vez, 52 segundos e 72 bastaram para Cátia Azevedo dar o máximo número de pontos à equipa do Sporting, cimentando aquele favoritismo que não fazia grande dúvida desde os primeiríssimos momentos da competição. Rivenilda terminou com 54 segundos e 43 centésimos, terceiro lugar para Jocelino Monteiro, 55 segundos e 11 centésimos.
Nas bancadas, Francisco Belo com Vladimir Zinchenko. Grande qualidade do lançamento do peso e do disco em Portugal, na atualidade afiançada por aqueles dois atletas, um ex-atleta muito grande da União Soviética no lançamento do disco, e por Francisco Belo, campeão mundial universitário ano passado, e este homem, Tsanko Arnautov, era o atleta de serviço do Benfica para a competição, só um atleta por prova, como se sabe, nos campeonatos nacionais. Arnautov voltou a passar os 20 metros nesta prova, 20 metros e 3, depois do início da temporada em que conseguiu ultrapassar 21 metros na pista coberta, teve, entretanto, uma paragem para a operação, e regressa lentamente, mas de forma segura, à melhor forma, o gigante benfiquista, nascido em 1992. Marto Fortes, do Sporting, voltou a ultrapassar 19 metros, já o tinha feito antes esta temporada, um regresso a essa situação. Lembra-se que este foi o primeiro atleta português a ultrapassar 20 e 21 metros no lançamento do peso, voltando ao seu clube de início, praticamente. Terminou aqui no segundo lugar com 19 metros e 10 centímetros, bem adiante do terceiro, Adriano Lopes, do Sporting Braga, 16 metros e 25 centímetros. É assim, podia ser bem melhor. O primeiro lançamento foi bem melhor, foi anulado. Lá a juíza sabe a razão de ter sido nulo, mas já vi gravações, não foi nulo. Enfim, não se passou nada, primeiro lugar está garantido, é o que importa. Mas que análise é que tu fazes do teu momento nesta fase? Se o primeiro não tivesse sido nulo, talvez tivéssemos saído aqui com outra alegria na cara e com outra marca, certamente, dali. Eu até podia ter lançado bem mais, mas como houve um nulo que certamente me restringiu de atingir os meus limites, tive a lançar pouco menos e eu só vim de 0-3. Os 1.500 metros para o lado masculino voltaram a constituir uma prova extremamente tática, como havia acontecido também no Campeonato Nacional Absoluto, no Campeonato Nacional Individual, por assim dizer, pouco antes. Paulo Rosário seria o vencedor lógico, é um atleta com boa capacidade de mudança de andamento, já se sabe, um grande talento. Este atleta treinado pela professora Samer Araújo, nortenho do Sporting Clube de Portugal, líder português do ano, com 3 minutos 42 segundos e 90 centésimos, aqui a vencer facilmente, com 4.08.38, um tempo ultra lento, adiante de Nuno Pereira do Estreito, clube da Associação de Atletismo da Madeira, 4.08.60, e de João Bernardo, do Juventude Vidigalense, clube da Associação de Atletismo de Leiria, terceiro lugar marcado por 4.08.90 de tempo final. Vitória de Paulo Rosário aconteceu de forma diferente do que sucedera no Campeonato de Portugal, onde, sendo a série que Paulo Rosário ganhou a mais lenta, acabou por não conseguir o Sportingista o título nacional individual. No lado feminino, grande figura do Sporting de Braga e do atletismo português nos escalões jovens, Mariana Machado, tinha nas bancadas a mãe a assistir à prova. Mariana, campeã nacional júnior de cross, quarta nos campeonatos mundiais nos 1.500 metros, adiante de leste-africanas, a vencer esta prova, mostrando, de facto, todo o seu enorme talento. Máximo número de pontos para o Sporting de Braga, 4 minutos, 24 segundos e 53 centésimos. Para uma atleta que este ano substituiu Fernanda Ribeiro como recordista portuguesa júnior dos 1.500 metros. Salomé Afonso do Sporting foi segunda classificada, Carla Mendes do Juventude Vidigalense terceira. Nas bancadas, Albertina Machado, antiga grande atleta olímpica, estava certamente muito contente com o desempenho da sua filha Mariana Machado, o nome a reter para o atletismo português. A prova inicialmente estava muito lenta e eu comecei que estou em grande forma, vim agora do Mundial onde fui quarta classificada, estou bastante bem e decidi arriscar e puxar o resto da prova as três últimas voltas. Felizmente saí-me bem, consegui alcançar o primeiro lugar, vacilei um bocadinho na parte final, mas no fim consegui reagir ao ataque da adversária e consegui trazer o maior número de pontos para o Sporting Clube Braga, que era o grande objetivo. No lançamento do disco para o lado feminino, o Sporting tinha as melhores atletas portuguesas, escolhida Irina Rodrigues para representar as Leões. Excelente atleta, médica de formação, Irina Rodrigues viria a ganhar com 58,38 metros, uma marca de classe internacional, num dia com bastante pouco vento, portanto uma marca muito creditável para a atleta sportinguista líder do ano, com 62,37 metros. Venceu adiante de Ofelia Oliveira, da Juventude Vidigalense, que conseguiu 49 metros e 18 centímetros, e de Ivanilda Lopes, do Benfica. Esta fechou o pódio com 40 metros e 72 centímetros. No que respeita à marcha, tivemos para o lado masculino a prova dos 5 mil metros, o recordista nacional dos 20 e 50 quilómetros, o famoso atleta João Vieira, algarvio de nascimento, toda a formação e a carreira praticamente de natação de Rio Maior, a conquistar mais um título nacional dos inúmeros que já tem, neste caso para o lado dos clubes. Vitória em 19 minutos, 44 segundos e 96 centésimos. Vemos ali um atleta atrasado, Luís Gil do Estreito. Segundo lugar, coube a Miguel Carvalho do Benfica, 20 minutos, 33 segundos, 2 centésimos. Terceiro lugar para Rui Coelho,
do Centro de Atletismo de Ceia, 20 minutos, 57 segundos e 43 centésimos. A vertente da marcha teve para o lado feminino a distância de 3 mil metros, triunfo também para o Sporting, portanto, confirmando toda a superioridade da equipa leonina, que não fazia qualquer dúvida desde os primeiros momentos. Vitória Oliveira a ser a vencedora, 13 minutos, 32 segundos e 25 centésimos. Ela que conseguiu, na época de pista coberta, um pouco melhor dos campeonatos nacionais em Pombal, onde foi quarta, na altura 13 minutos, 15 segundos e 41. Vitória sobre Mara Ribeiro, do Benfica, 13:35.02. E depois Cristina Saltanovic, atleta que ainda é lituana, representante da juventude de Vidigalense, um excelente atleta de nível internacional, a terminar com 13 minutos, 38 segundos e 70 centésimos. Na última altura, mais um triunfo para o Sporting, para a favorita, Anabela Neto. Faltou 1,76m, ela que é a líder nacional da temporada com 1,84m, não precisou de estar próxima do seu melhor para ganhar, pelo adiante de Rafaela Vitorino do Sporting de Braga, menos 2 cm para a bracarense, 1,74m, Rafaela que passou durante a época de inverno 1,76m, Licabela Quaresma, atleta especializada nas provas múltiplas da juventude vidigalense e entretanto em grande forma também no triplo salto, foi a terceira com 1,72m. Mais um triunfo de uma favorita caiu no salto em comprimento para Evelise Veiga do Sporting Clube de Portugal, a antiga atleta do Juventude Vidigalense. Este ano já com mínimos para os campeonatos da Europa, saltou 6,61m nos Jogos Mediterrâneos em Tarragona, a 27 de junho. Aqui precisou apenas de 6,13m para se sagrar vencedora, adiante de novo de Licabela Quaresma. Vemos aqui nas imagens. Uma atleta de facto extremamente talentosa, Licabela Quaresma, já a segunda melhor heptatlonista portuguesa de todos os tempos. Vendeu cara à derrota, apenas por 1 cm. 6,12m para a atleta do Vidigalense. Shaina Mags, do Sporting de Braga, foi terceira com 6 metros exatos. No salto com vara, o recordista nacional Diogo Ferreira, atleta do Sporting de Benfica, dominou claramente, fechando o concurso com uma vantagem de 40 cm sobre Edi Maia, do Sporting. Diogo Ferreira passou 5,40m, é o melhor português do ano, com 5,66m, marca feita em Madrid a 22 de junho. Raposo Borges, a trabalhar de novo com Edi Maia, atleta que levou ao recorde nacional. Edi, que recentemente tinha passado 5,60m, ficou-se pelos 5 metros em Braga. Diogo Ferreira ganhava largamente. Prova de 3 mil metros obstáculos para o lado feminino proporcionou uma vitória fora das cores lisboetas e também, sobretudo, uma vitória para clubes da Associação de Atletismo da Madeira. Joana Soares, da Associação Cultural Desportiva Jardim da Serra, vencedora com 10 minutos, 30 segundos e 10 centésimos, escapando a Daniela Sousa, atleta do Grupo Desportivo do Estreito, portanto também mais um clube madeirense, segunda com 10 minutos, 37 segundos e 46 centésimos. Lili Martins, do Sporting Clube de Portugal, foi a terceira, já bem acima de 11 minutos, 16 segundos e 14 centésimos, por uma prova com muita indefinição atualmente a nível nacional. Lançamento do dardo, um jovem atleta do Benfica, Leandro Ramos, conseguiu a vitória com uma bela marca, 71 metros exatos. Ele que este ano passou a ser o segundo melhor português de todos os tempos, ao arremessar 73 metros e 61 centímetros. Venceu Tiago Aperta, recordista nacional que trocou, entretanto, nestas últimas temporadas, o Benfica pelo Sporting. Tiago a lançar 69 metros e 71, a aproximar-se também um pouco do seu melhor nível, mas a não conseguir desta vez ficar com o título nacional de clubes, numa prova que vem mexendo um pouco em Portugal também nos últimos tempos. Mário Marques, do Sporting de Braga, foi o terceiro com 64 metros e 21 centímetros. Em final de jornada, praticamente, disputaram-se as estafetas rápidas, de 4 por 100 metros, primeiro os homens e depois as mulheres. No lado masculino previa-se um equilíbrio grande entre Sporting e Benfica. Sporting a arrancar com Ano Cuiano Lopes face a José Pedro Lopes, do Benfica, atleta que já correu este ano em 10 segundos e 32 centésimos. Sporting ainda a recorrer a Francis Obiquel, que acabou por fazer o segundo percurso face a Rafael Jorge do Benfica e depois, no terceiro percurso, a ser escalado Carlos Nascimento para correr em curva face ao atleta do Benfica, Delvis Santos. Último percurso, uma partida praticamente igual entre André Costa do Benfica e Yazaldes Nascimento do Sporting, e Yazaldes a ser mais forte, como era expectável, e a dar a vitória aos Leões com 40 segundos e 29 centésimos, Benfica segundo, 40 segundos e 78 centésimos, Juventude Vidigalense, terceira posição com 41 segundos e 59 centésimos, adiante do Sporting de Braga. Carlos Nascimento, um dos homens destes campeonatos, a alcançar aqui a sua segunda vitória e ainda não tinha escrito todo o seu papel no decorrer da competição. Festejos do Sporting, que se aproximava na classificação geral do Benfica, em términos de jornada inaugural dos campeonatos. No lado feminino,
também duelo entre sportinguistas e benfiquistas, com algum protagonismo espetável de outras formações, nomeadamente o Juventude Vidigalense e o próprio Sporting Braga, estreito também nesta corrida, tal e qual como o Jardim da Serra, o Grecas e o Marítimo. Três equipas da Madeira nesta prova de 4 por 100 metros. Sporting a arrancar com Rosalina Santos, uma atleta em muito boa forma, ex-sul-africana, adiante de Gisela Cruz do Benfica, mas depois a vantagem das de Alvalade acabou por se estender de maneira total. Guarani Basolo a fazer o segundo percurso antes de Olímpia Barbosa, e a finalização a ser para Filipa Martins, face ao percurso de Patrícia Rodrigues do Benfica. Grande vantagem do Sporting, bem visível, para uma finalização em 45 segundos e 49 centésimos, com esta especialista de 400 metros, sobretudo, a terminar folgada. Benfica, 47 segundos e 32 centésimos. Juventude Vidigalense, mais uma vez no pódio, 48 segundos e 26 centésimos. A prova de 5 mil metros para o lado masculino proporcionou um duelo interessante entre atletas que foram e são ainda esperanças do meio-fundo português. Bruno Albuquerque, antiga grande esperança dos 1500 metros, a vida deu muitas voltas para este antigo atleta do Futebol Clube do Porto, deu muita luta a Samuel Barata, hoje por hoje o melhor corredor português de 10 mil metros e da meia-maratona. Samuel acabou por prevalecer com 13 minutos, 57 segundos e 30 centésimos. Bruno Albuquerque ficou muito próximo do recorde pessoal estabelecido há um par de anos atrás, com 13 minutos, 57 segundos e 76 centésimos. Dois atletas portugueses a menos de 14 minutos. Hoje, uma raridade nos 5 mil metros. Fiquei o Bruno. Pensava que ali ao quarto quilómetro eu estiquei um bocado, pensava que ele ficava. Senti um bocado os braços a abanar na sombra. Mas ele teve muita garra e tive que me dar tudo, dar o litro, e quero dar os parabéns, porque sem ele não fazíamos uma grande marca e um grande espetáculo de prova que foi, e acho que foi muito bom e estou super satisfeito porque ganhei. Nas bancadas, Ana Dulce Félix, ainda do lado de fora, portanto, sem competir com Sara Moreira, que evoluía para um triunfo muito fácil do Sporting na Légua Feminina, a duas corridas diferentes, envolvendo, no entanto, atletas bem conceituadas, a Silvana Dias, antiga campeã de cross dos escalões jovens, e Filomena Costa, atleta que já participou em campeonatos do mundo em Pequim 2015 com excelentes resultados. Sara ganharia com 16 minutos e 12 centésimos de segundo, portanto não precisou de baixar dos 16 minutos, ela que tem um recorde pessoal bem abaixo dos 15 minutos, uma das melhores portuguesas de sempre também nesta distância. Silvana Dias, segunda, 16 minutos, 40 segundos e 84 centésimos para a atleta do Benfica. Filomena Costa, terceira, 16:42.05 para a atleta do Jardim da Serra. Posso qualificar de uma forma positiva, porque o objetivo era dar o máximo de pontuação ao Sporting, consegui. No entanto, não estou satisfeita pela minha prestação individual, porque vinha cá para correr rápido e hoje o corpo não correspondeu, portanto acabei por gerir a partir de determinado momento da corrida, que senti que não ia correr para aquilo que eu queria. Também achei que não valia a pena estar a forçar demais nesta fase que estamos da época, e acabei por gerir a corrida para ganhar, e por isso digo que por um lado estou satisfeita, por outro não tanto, mas isso é parte individual e não era tão importante aqui hoje. Entretanto, tiveram também lugar os campeonatos nacionais da 3ª e 2ª divisões, os pódios aqui estão documentados. Pódio feminino da 3ª divisão, vitória do Clube de Futebol de Oliveira do Douro, totalizou 108 pontos, ficou adiante da Fundação Salesianos, 104 pontos, e do Núcleo de Atletismo de Cucujães, com 100 pontos. No lado masculino, vitória do Atlético Clube da Póvoa de Varzim, 112 pontos, adiante da Juventude da Ilha Verde, dos Açores, 110 pontos, e da Associação Desportiva Novas Luzes, com 101 pontos. Quanto à 2ª divisão, vitória do lado masculino para o Núcleo de Atletismo de Cucujães, 109 pontos, 2 pontos a maior sobre o Clube de Campismo de São João da Madeira, enquanto o Maia Atlético Clube era terceiro com 103 pontos, numa competição de facto muito equilibrada. O mesmo aconteceu no lado feminino, vitória para a Associação Cultural e Recreativa da Nossa Senhora do Desterro, 119 pontos, União Clube Eirense, segundo, 116 pontos e meio, Grupo de Atletismo de Fátima, terceiro, 112 pontos. Entretanto, o Ricardo Rio, presidente da Câmara Municipal de Braga, também tinha a sua opinião sobre estes campeonatos nacionais de clubes. Eu julgo que foi um grande sucesso, era para nós um momento muito especial nesta cidade europeia do desporto poder trazer mais uma grande competição do atletismo para a cidade de Braga e trazê-la para o mítico estádio 1º de Maio, em que, além de obviamente toda a envolvente arquitetónica, o atletismo tem sempre aqui um papel muito preponderante. Com a jornada dos nacionais de atletismo da 1ª divisão a começarem com o lançamento do martelo para os homens, mais um triunfo esperadíssimo para António Vital e Silva, atleta de formação do Futebol Clube do Porto e da família Vital e Silva, agora no Sport Lisboa e Benfica, a ter uma época sensacional, com 15 competições acima de 70 metros, aqui 70 metros e 95,
deram-lhe uma clara vitória. Nos 110 metros barreiras, resultado do Sporting continua a procurar regressar após um infausto acidente dos Campeonatos Mundiais de Pista Coberta em 2014 em Sopote. Ainda não conseguiu fazer frente muito proximamente a João Vítor Oliveira, o brasileiro do Benfica, que ganhou com 3 segundos e 91 centésimos, vento favorável a 1.3. Dabo, pelo Sporting, foi segundo com 14 segundos e 28 centésimos. Paulo Neto, do Jardim da Serra, terceiro com 14 segundos e 35 centésimos. Mesma prova com 100 metros, neste caso, para o lado feminino. Vitória esperada por parte do Olímpia Barbosa, atleta do Sporting. Terminou com 13 segundos e 80 centésimos adiante da jovem Marisa Vaz Carvalho, do Benfica, recordista europeia dos 100 metros barreiras na juvenis. Segunda com 14 segundos e 7 centésimos contra os 13,80 da Olímpia Barbosa. Raquel Lourenço, do Juventude Vigilense, terceira com 14 segundos e 35 centésimos. 800 metros para o lado masculino a proporcionarem uma vitória algo surpreendente a Wilson Cognotte, da Associação Jardim da Serra. Numa temporada interessante em 800 metros, finalmente, já com o Wilson Cognotte, por exemplo, com 1 minuto 51.30 de marca pessoal a ser o 12º do ano. No entanto, perfeitamente determinado, acabaria por jogar na tecla de alguma surpresa e para ganhar de forma muito clara face a boa concorrência. Nuno Pereira, do Estreito, foi segundo, mas longe de Cognotte, que finalizou com 1:53.86. Nuno Pereira, 1 minuto 56 segundos, 90 centésimos. João Fonseca, do Benfica, terceiro, 1 minuto 56 segundos e 97 centésimos. Sandy Martins, o mais cotado de todos quanto ao nome, foi apenas quarto classificado, sportingista. Na prova feminina de 800 metros, favoritismo para Salomé Afonso, do Sporting, no entanto contestado por Jocelino Monteiro, da Juventude Vigilense, que fazia aqui a sua segunda prova individual nos campeonatos, depois dos 400 metros, e por Patrícia Silva, júnior em representação do Sporting de Benfica, filho do medalhado olímpico Rui Silva, melhor atleta português de sempre das provas intermédias do atletismo. Vitória a cair mesmo para Salomé Afonso, 2 minutos 8 segundos e 64 centésimos, Jocelino Monteiro a levar o segundo lugar, 2:08.92. Patrícia Silva, terceira, com 2 minutos, 9 segundos e 12 centésimos. E também mais uma posição de topo, neste caso de quarto, para Mariana Machado, do Sporting de Braga, depois do triunfo na véspera nos 1.500 metros, agora quarta. Patrícia Mamona terá sido a melhor atleta dos campeonatos, ao fazer 14 metros e 19 centímetros no triplo salto, uma marca que reconfirmou, igualando até ao centímetro exato, aquela que havia feito uma semana antes em França, para conseguir também essa confirmação de presença nos Campeonatos da Europa de Berlim. Excelente marca de Patrícia Mamota, que conseguiu distanciar China Max, até que teve boa parte da sua carreira no Sporting de Portugal, agora está no Sporting de Braga, segundo lugar com 13 metros e 37. Finalmente já estou mais estável acima dos 14 metros. Foi uma competição em que, depois de ser feito logo o primeiro salto, 13,98, já tinha de certa forma garantido a vitória, e o que me deixou também mais à vontade para arriscar um bocadinho na competição. Fui apenas ser em 4 saltos, me estava a sentir bastante bem. Estava à procura do mínimo 14,20, estive lá muito perto, consegui fazer igualar a melhor marca que tinha feito alguns dias atrás na França, mas sinto cada vez mais confiante e já estou a voltar à normalidade. Mas muito mais confiante para ir aos europeus, já numa forma, já para mim, que já é aceitável. 400 metros barreiras, lado masculino, três grandes candidatos aos primeiros lugares: Jordan Andrade, o cabo-verdiano de origem norte-americana, a correr pelo Sporting de Portugal, logo com uma entrada aqui em falso de Paulo Neto, da Associação Jardim da Serra, acabaria por não concluir. Depois também Diogo Mestre, o melhor do ano em Portugal, 50 segundos e 39 centésimos, atleta do Benfica, e Ricardo Lima, antigo atleta dos clubes lisboetas, agora no Sporting de Braga. Três grandes nomes para uma prova que acabou por ser bastante disputada. Diogo Mestre confirma claramente a sua evolução, trata que tem mínimos de presença nos campeonatos da Europa. Fazer aqui uma boa prova, Jordan Andrade a aproximar-se à liderança, entrada para a reta final com o atleta cabo-verdiano a conseguir aqui alguma vantagem, mas Diogo Mestre reagiu da melhor maneira. Ricardo Lima assegurava o terceiro lugar, mas cada vez mais distante, e nos últimos metros tudo ficava ainda por definir, com Andrade a triunfar em 50 segundos e 95 centésimos. Uma boa marca em Braga para o atleta do Sporting. Diogo Mestre segundo com 51 segundos e 10 centésimos. Ricardo Lima na terceira posição, 53 segundos e 62 centésimos para o atleta do Sporting de Braga. Mesma distância, 400 metros com barreiras para o lado feminino. Figura totalmente favorita a Andrea Crespo do Sporting Clube de Portugal. Ela que é a quinta portuguesa de todos os tempos, com uma marca de 57 segundos e 94 centésimos, feita o ano passado. Andrea Crespo, que teria como principais rivais Tânia Freitas, do Estreito, Vera Lima, do Grecas, e Vera Castro, do Sporting de Braga, dominou a seu bel prazer.
fazendo um resultado interessante. Este ano correu já em 58 segundos e 31 centésimos, a 30 de junho, em Tarragona, nos Jogos do Mediterrâneo. Aqui bastaram-lhe 58 segundos e 96 centésimos para uma vitória folgada com 20 metros de vantagem sobre toda a gente. Tânia Freitas segurou a segunda posição, 62 segundos e 9 centésimos. E Vera Lima foi a terceira classificada com 63 segundos e 88 centésimos. A prova de 200 metros para o lado masculino foi uma das mais equilibradas e espetaculares dos campeonatos nacionais de clubes, envolvendo de novo Carlos Nascimento na velocidade por parte do Sporting e, neste caso, Ricardo Santos, recordista nacional dos 400 metros por parte do Benfica, com uma arbitragem por parte de Eduardo Sá, do Sporting de Braga, um atleta em boa evolução. Carlos Nascimento tinha aqui uma vantagem clara, mas a recuperação de Ricardo Santos, fulgurante da parte final, acabou por deixar alguma indecisão. Vitória por um centésimo de Carlos Nascimento, que estabeleceu o seu recorde pessoal. Quanto ao Ricardo Santos, que já correu abaixo de 21 segundos, ficava com 21 segundos e 6 centésimos. Eduardo Sá, terceiro, 21 segundos e 50 centésimos. No lado feminino, Lorena Basol era totalmente favorita, a sportinguista, segunda portuguesa de todos os tempos, desde os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, quanto à sua melhor marca, 23 segundos e 1 centésimo, apenas superada em termos nacionais por Lucrécia Jardim. Lorena veio aqui a dominar esta prova totalmente a bel prazer, ganhando com 10 metros de vantagem sobre a Cátia Santos do Estreito. Para Lorena, 23 segundos e 60 centésimos, outra boa marca nestes campeonatos. Cátia Santos, 24 segundos e 92 centésimos. Joana Carlos, do Juventude Vidigalense, fechou o pódio com 25 segundos e 7 centésimos. Tendo estado na bancada no primeiro dia a ver a prova de lançamento do peso, Francisco Belo foi, logicamente, o escolhido pelo Benfica para estar no disco, recordista nacional desde o ano passado, em Vagos, com 62 metros e 1 centímetro. Vitória clara de Francisco Belo numa prova em boa evolução em Portugal. Marca de 56 metros e 54 centímetros para o médico de Castelo Branco. Seguindo-se a do José Lima do Sporting na segunda posição e Vítor Rodrigues do Ceia na terceira posição. A outra altura, Paulo Conceição, do Sport Lisboa Benfica, recordista nacional com 2,24 m, marca feita em pista coberta no ano de 2016, conseguiu transpor 2,15 m, foi um claro vencedor. Atleta benfiquista, adiante de Nelson Pinto do Sporting, que transpôs 2,07 m, a 1 cm do seu recorde pessoal, no caso do sportinguista Carlos Gomes, do Sporting de Braga, terceiro, com 2,01 m. Nova recordista nacional de lançamento do peso, Jéssica Inchuda, do Sporting Clube de Portugal, vencedora clara da sua disciplina com 16,45 m, marca que ficou a 1 metro e 1 centímetro do seu recorde pessoal estabelecido em Almada no final de maio. Nos três mais obstáculos, duelo interessante entre dois dos três melhores atletas portugueses da disciplina. André Pereira, que já este ano tem mínimo B para o Campeonato da Europa de Berlim, frontava Fernando Serrão, o benfiquista face ao sportinguista, mais rápido na parte final, o que não surpreende, até porque Fernando Serrão também está muito vocacionado para as provas de estrada hoje em dia. André Pereira ganharia com 9 minutos, 2 segundos, 11 centésimos. Fernando Serrão, 9,02,80. João Bernardo, do Juventude Vidigalense, terceiro, com 9 minutos, 14 segundos e 51 centésimos. No triplo salto, o ex-cubano Pedro Pablo Pichardo, atleta do Benfica, envolvido em bastante polémica neste início de época, acabaria por ser o vencedor ao saltar 17 metros e 21, vindo de um meeting da Liga de Diamante, onde tinha conseguido, atrás do americano Christian Taylor, 17 metros e 60. Talvez a melhor marca dos campeonatos no lado masculino para Pedro Pablo Pichardo, que é o líder mundial da especialidade com 17 metros e 95. O Sporting apresentou Carlos Veiga naquele que poderia ser o lugar de Nelson Évora. Carlos esteve muito bem, foi segundo com 16 metros e 31. Na prova me senti muito bem, penso que me faltou um pouco de motivação, mas tecnicamente, fisicamente me sinto bem. E nada, saí a fazer o trabalho e a aportar os pontos ao clube, que era o objetivo, e está feito. Entretanto, no salto com vara, Marta Onofre entrava em competição já depois da última atleta em prova se ter saído, acabaria por não conseguir marcar qualquer altura, e assim a vitória nesta disciplina foi para a benfiquista Beatriz Batista, com 3,45 m. Marta realmente aqui a estar muito tempo à espera do início do seu concurso, isso acabaria por ditar para a atleta sportinguista, a melhor portuguesa da atualidade, um claro zero nesta competição. Fernando Pimenta, o canoista olímpico nas bancadas, a seguir outras artes que não a sua, mas certamente dois desportos que têm na cita olímpica o seu momento mais alto. Momento interessante também no meio fundo foi a vitória de Rui Pinto, atleta benfiquista, dominador do meio fundo português em várias distâncias nos últimos anos, acabaria por ganhar com 8 minutos, 13 segundos e 81 centésimos
largamente adiante de Nuno Lopes, do Sporting de Portugal, 8:20:52 para o Beirão. Hugo Almeida, do Sporting Braga, terceiro com 8:28:56. Na prova de 3 mil metros para o lado feminino, o Benfica a jogar uma cartada até certo ponto surpreendente. Marta Pena Freitas, de facto, numa grandíssima forma, a não dar a mínima hipótese a Carla Salomé Rocha, vencendo a pequena de estatura gigante em termos de capacidade benfiquista, com 9:10:29. Ela que em pista coberta fez este ano 9:03:18 nos Estados Unidos da América. Mais um triunfo para Marta Pena Freitas, depois de ter estado nos campeonatos de Portugal envolvida nos 400 metros para rodar a sua velocidade. Carla Salomé foi segunda, 9:30:48. Cátia Santos, do Estreito, 9:50:20 para a atleta madeirense na terceira posição. O lançamento do dardo da surpreendente campeã de Portugal, Jéssica Barreira, do Sporting Clube de Portugal, foi também a vencedora. Não fez tanto como em Leiria, a 8 de julho, onde tinha passado os 50 metros pela primeira vez. Aqui bastaram 45:40 para a Sportingista ganhar a competição, adiante de Marlene Araújo, do Sporting de Braga, 41:17, e de Sara Firmino, do Benfica, 40:09. Os 4x400 metros fecharam, como sempre, os campeonatos de clubes. No lado masculino, o Sporting tinha Sufiana Bouada, o argelino que correu os 400 metros individuais também, no último percurso. Vitória muito clara dos de Alvalade face aos da Luz. Mauro Pereira no último percurso pelo Benfica, 3:10:43 para o Sporting, 3:14:75 para o Benfica. Sporting de Braga na terceira posição, 3:18:08. Esta prova mostrava a manutenção da equipa do Benfica como campeã nacional, já não havia dúvida alguma, só um incidente grave nesta prova de 4x400 metros, e mesmo assim seria muito difícil o Sporting poder passar para a frente, apesar de ter dado uma réplica condigna. No lado feminino, a vitória do Sportingista era mais que certa. Antes desta última prova, Patrícia Lopes, excelente corredora de 400 metros barreiras e 400 metros planos, já veterana, terminar na frente, com 3:35:95, Sporting com mais de 100 metros de vantagem nesta competição sobre a Juventude Vidigalense. Para a Geleiria, 3:51:76, Juscelino Monteiro a fazer mais uma prova e a terminar na segunda posição, Benfica na terceira posição, 3:58:38, neste caso o festejo na prova como no campeonato era para o Sporting. Nas bancadas, entre outros, Marco Fortes, Francisco Obicoel iam confirmando a vitória feminina sportinguista, mas a festa no lado masculino era para os lados do Benfica, mais uma vez 8º título consecutivo para a equipa lisboeta. Sporting também conquistou o 8º consecutivo no lado feminino. Nos homens, Benfica 155 pontos, Sporting 145 pontos, Sporting de Braga 104 pontos na terceira posição. Seguiram-se a Juventude Vidigalense, o Estreito, o Ceia, o Jardim da Serra e o Senhora do Desterro. Uma vez mais estivemos perante um dos fins de semana mais entusiastas e entusiasmantes do atletismo português. Esta prova, pelo seu formato de campeonato, é uma prova que muito desejada, onde os nervos estão sempre à flor da pele. Costuma ser que é um mata-mata, portanto quem erra falha. Preparámos muito bem, também cometemos alguns erros, não soubemos todo também aproveitar os erros na totalidade do nosso adversário mais direto na equipa masculina. Acima de tudo, acho que há pouco a dizer, portanto pelo 8º ano consecutivo somos campeões nacionais, é o 30º título da história do atletismo do Benfica e penso que acima de tudo é um título que é merecido, principalmente porque nós jogamos pela verdade desportiva. Portanto, eu desta vez, claro que os agradecimentos totais à estrutura do Benfica, representada pelo nosso presidente, pelos nossos vice-presidentes, por toda a estrutura, mas queria dedicar este título a todos os atletas, clubes e treinadores que cumprem regulamentos e jogam com a verdade desportiva. No lado feminino, fechada a vitória sportinguista com 156 pontos, Benfica 113 no segundo lugar, Juventude Vidigalense terceira posição com 113 pontos. Depois ficaram o Sporting de Braga, o Jardim da Serra, o Estreito, o Grecas e o Marítimo. Tenho que fazer um balanço em duas partes, naturalmente. A parte menos positiva, os masculinos, a nossa equipa masculina, ficou, a nosso entender, aquém das expectativas e da qualidade desta equipa. Não é um balanço positivo, naturalmente. A equipa feminina teve igual a si própria, é uma equipa com muita qualidade e com uma competitividade já muito acima da média deste nível nacional. Assim o demonstrou aqui e é um balanço extremamente positivo. No final dos campeonatos, era possível o balanço por parte do presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Jorge Vieira. Eu gostaria de começar por
por realçar o cenário. E o cenário é a cidade de Braga. É uma cidade para nós já tradicional na modalidade, quer no apoio, quer naquilo que é também a realidade da modalidade. Como modalidade e como equipas e como atletas que têm nascido nesta cidade, portanto, nesse aspecto é um regresso também quase a uma cidade berço da nossa modalidade, fundamental para aquilo que é a modalidade hoje. Mas também ao nível desportivo foi um fim de semana em grande para a nossa modalidade, porque encontraram-se aqui os clubes das três divisões, que disputaram aqui os respectivos títulos nacionais, e foi, portanto, digamos, o último passo na expressão daquilo que é o trabalho dos nossos numerosos clubes pelo país naquilo que é o desenvolvimento da nossa modalidade. Fica assim feito o balanço destes campeonatos nacionais de atletismo de clubes, disputados no Estádio Nacional 1º de Maio em Braga. Campeonatos que permitiram a 8ª vitória consecutiva do Benfica no lado masculino e também a 8ª vitória seguida do Sporting no lado feminino.